A obra do Complexo Viário Governador Marcelo Deda foi inaugurada na sexta-feira passada, mas apesar do pouco tempo, já há morador da região reclamando. É que para alguns, a abertura de uma via ligando o Conjunto Augusto Franco ao bairro Jardins serviu para que muitos motoristas passassem a usar a pista em velocidade muito alta. Falta redutor de velocidade, faixa de pedestres e, na opinião de algumas pessoas, falta também retorno para os motoristas. O pessoal que mora aí no Parque Escoqueiro para ter que pegar os Jardins, tem que ir lá no Augusto Franco, acho que andar 2 quilômetros para poder fazer o retorno e voltar para cá. Fora que é isso aí que você está vendo, os carros é tudo em alta velocidade, não tem faixa, não tem semáforo. E as reclamações não são exclusivas dos motoristas que passam aqui pelo local. Quem mora na região tem reclamado de um problema grave, a falta de transporte público. É que ainda estão sendo feitas as adequações de linhas e não há abrigos ou mesmo pontos de parada para o transporte coletivo. Quem precisa pegar ônibus tem improvisado numa parada. Enquanto eles não disponibilizam transporte para a gente está aqui sofrendo, né? A Superintendência Municipal de Transporte e Trânsito ainda está executando estudos para a implantação dos pontos e abrigos. Em relação às linhas que circulam pelo local, o órgão reorganizou o sistema, mudando o itinerário das linhas Circular Shopping, Unite Dia e Unite Centro. Houve desmembramento da linha Inácio Barbosa Jardins Dia em 2 novos ramais e houve a desativação de 3 linhas.